Obrigado para quem ficou para assistir. A quem está assistindo de casa, eu vou tentar ser o mais breve possível, até porque muita gente tem que sair correndo para o aeroporto. Porque eles não me conhecem, meu nome é Rossello Lopes, eu trabalho com criptomoeda desde 2013 e entrei nisso por, simplesmente, posso dizer, por acidente. E gostei do que vi. E hoje, vendo a apresentação do Kiko, do Marcos, do Canur, realmente a gente vê muito disso, a gente vê muito essa questão de dificuldade para o usuário entrar na plataforma, entrar, comprar a criptomoeda para o usuário poder participar desse ecossistema. E a gente sempre viu os usuários se perguntando, né, o que que eu faço, como é que eu compro, qual criptomoeda eu compro. Para eu poder animar aí os ânimos aí de todo mundo, até que as pessoas possam e venham a participar, os primeiros 20 e-mails que chegarem na minha caixa de e-mail, na minha caixa de mensagem, e eu vou saber pelo horário que chegou, eu vou devolver para essa pessoa o equivalente a R$50 em Blue, que é a nossa própria criptomoeda. Então, os primeiros 20 que chegarem na minha caixa de correio já vão poder ganhar e entender o que é essa moeda e como usar essa moeda. Por que a gente criou o Stratum Blue? Muito simples. Nós criamos o Stratum Blue porque as pessoas não tinham a menor ideia quantos bitcoins existem, qual bitcoin, o que é o bitcoin, o que é o Ethereum. Sempre era muito difícil, porque era muita moeda. E a gente realmente queria entender como é que a gente poderia facilitar para as pessoas. Como que as pessoas poderiam realmente participar disso. E a gente sempre ali se preocupando, poxa, mas qual criptomoeda comprar? Bom, a gente tinha sempre também preocupando com essa questão do quê? De como é que eu vou atender aquele camarada que já tem Bitcoin, que ele está numa situação segurando a criptomoeda, ele não consegue usar ela, e eu precisava, de alguma forma, garantir que ele consiga segurar, que ele consiga, para a gente dar usabilidade para ele. E uma coisa que sempre me chamou a atenção é como é que eu faço também para que ele traga novos usuários, como é que eu faço para que ele possa trazer outras pessoas ao ponto de ele poder também participar disso e de uma maneira que eu possa também que ele possa receber um pouquinho. Então, a gente criou um programa dentro do Stratum Blue, nós criamos um programa de indicação. Tá? Então, as pessoas, quando elas indicam, elas ganham um pouquinho de comissão quando ela está fazendo a indicação desse token. E, mesmo assim, como eu vim de uma família bem pobre, eu sou o caçula de 11, né? Eu nasci num país que fica ao norte aqui do Brasil, chama Ceará, esse país, e eu sempre pensei como é que a gente ajuda os mais, os que não tiveram a mesma sorte, como é que a gente faz para poder ajudar. Então, parte disso, do que a gente transaciona de token, a gente doa para duas instituições, uma é a BitGive e a outra é a Blockchain for Humanity. Então, parte dos tokens são doados para eles, parte das transações que a gente vem fazendo. Então, a gente conseguiu, num único token, agregar tudo isso. Mas, mesmo assim, a gente fala, tá legal, mas como é que a gente monta tudo isso? Né? O que... Consegue passar o próximo? Deu uma travada ali nos slides. Bom, e na parte de criptomoeda, enquanto não vem o último slide... Quando a gente fala até mesmo, poxa, vamos investir em Bitcoin, tem mais de 25 Bitcoins no mercado. Ou quando você quer, por exemplo, você está numa determinada criptomoeda, ouve algo chamado fork, como é que faz essa questão? Então, a gente preparou uma forma de uma moeda que pudesse estar usando tudo isso, vendo a questão do fork, tendo a questão de você poder fazer, quando existe algo chamado airdrop, quando pode ter qualquer tipo de mudança na plataforma, os usuários que compraram o Blue, ele está protegido com relação a isso. Então, é um negócio muito, muito interessante. Porque, assim, o usuário não precisa ser um especialista mais em criptomoeda
porque a gente virou o especialista dele. A gente tem os analistas para fazer isso para ele. Então é algo bem diferente, é algo muito legal que a gente construiu numa moeda super simples e muito fácil de usar. Uma coisa que a gente se preocupou muito... Será que vai? Tá. Como eu falei dos forks, porque o próprio Bitcoin teve um fork que foi o Bitcoin Cash. Então, o usuário que tinha Bitcoin tinha que fazer alguma coisa para ele poder ter o Bitcoin Cash. A gente conseguiu proteger o usuário nessa situação. Bom, e era o que a gente queria. Como é que a gente agora dá para um usuário uma moeda que tem análise, uma moeda que tem especialistas trabalhando? Como é que a gente faz tudo isso de uma forma fácil e, mesmo assim, ainda a gente está fazendo esse trabalho de ajudar quem precisa? Bom, a gente fez toda uma análise para colocar as principais criptomoedas. Hoje são 14 criptomoedas que lastreiam o Blue. Ou seja, quando você está comprando um único token, você, na verdade, está comprando 14 que vai lastrear. Como é que funcionam essas 14 moedas que estão lastreando o Blue? Que é uma coisa que muita gente pergunta, né? Vamos imaginar que o real fosse lastreado nos principais metais. Fosse lastreado em ouro, fosse lastreado em prata, fosse lastreado em cobre, fosse lastreado em platinum e fosse, sei lá, lastreado em cobalto. Aí a gente tem isso lastreando, que não é assim, desde 1969, não é lastreado em nada, é lastreado na palavra do monte de político que não sabe o que fala. Então, hoje, nenhuma moeda no mundo é lastreada, como era até 1969. Mas vamos imaginar por um momento que seja, tá? O real fosse lastreado. E aí, o Donald Trump, ou então o Elon Musk, ele vai lá, bota os foguetes dele no espaço e acha o ouro lá nos meteoros e o ouro passa a valer nada. Desvalorizaria a moeda, teria que substituir o ouro do lastro, de repente, por uma outra, pelo Vibranium, que é lá o da Marvel, para manter a saúde financeira do real. Então, o Blue funciona exatamente com esse princípio. A gente tem 14 moedas lastreando o Blue e dando a garantia que o preço dele, a parte econômica dele, vai estar sempre saudável. Um grande exemplo. Digamos que, por exemplo, a Ripple ou o XRP, que 60% das moedas está na mão dos desenvolvedores. Digamos que eles resolvem fazer um dump dessas moedas no mercado. A gente vai trocar Ripple, vamos tirar a maçã podre da cesta e colocar uma maçã melhor na cesta. Um usuário comum, ele não teria essa capacidade de realmente fazer isso. A gente consegue analisar mercado e consegue reagir rapidamente. Muito diferente de um usuário comum que está fazendo isso. E mesmo assim, para aqueles usuários que falam, poxa, mas eu mesmo quero construir o meu próprio portfólio. Beleza, é só copiar o nosso percentual e fazer você mesmo. Aí você vai ter que ter 14 carteiras no seu computador, vai ter que fazer toda essa gestão. Então, a gente conseguiu dessa forma. Todas as moedas ficam em cold storage. Então, a gente está fazendo a custódia disso de forma segura. Então, é muito melhor. Você não precisa ter antivírus, você não precisa ter firewalls, você não precisa ter uma série de coisas que realmente o que o Blue garante é isso. Então, a gente criou, está aí a composição do lastro. São essas 14 moedas e o percentual. E isso está no site da Stratum Blue. Qualquer um pode entrar no site e copiar. Para aqueles que são pessoas que já conhecem de criptomoeda e gostou da ideia, não precisa necessariamente comprar o Blue. Ele mesmo pode fazer isso. Basta ele copiar o portfólio. Não precisaria necessariamente. Pode comprar diretamente com a gente. A gente vende criptomoeda sem essa ladainha que o mercado existe, que é a questão da foto, KYC e tudo mais. Então, é muito mais fácil, muito mais simples. E uma coisa legal para adquirir o Blue, a gente não quer saber nem o seu nome. A gente não quer saber onde você mora. A gente não quer saber de você estar mostrando o seu documento. Então, nesse ponto, a própria privacidade do usuário, do indivíduo, ela é respeitada. E a gente tem ali o lastro mostrando exatamente como funciona as moedas. Eu trouxe ali uma para as pessoas verem um pouquinho da performance, né? De como realmente está o Blue. Isso está no ano de 2020, como foi o preço dali da abertura que vocês estão vendo é em dólar, como foi a flutuação. Né? Desde que a gente criou lá em 2018,
A gente lançou, quando a gente criou era 28 dólares, quando a gente lançou no mercado era 34 dólares. A gente já está hoje, esse é o preço de hoje, 78 dólares. Desde que a gente criou, 222% foi o que rendeu. Bem, bem próximo realmente do que é o real, né? Que só desvalorizou talvez 222%. Então está ali a composição inteira de como funciona e toda a parte de gráfico. A gente vem sempre, todos os meses, as pessoas recebem relatório do Blue dizendo exatamente como está a performance do token. É claro, a gente tem que comparar também com o mundo real. E a gente ali tem uma comparação de janeiro a agosto. É, o Bitcoin perdeu para a gente. Então, é muito legal saber que a gente vem ganhando do ouro, a gente ganhou da Nasdaq. Não vamos nem falar das outras que vêm perdendo por conta do Covid. E o Blue segue ali super estável. É um produto realmente para aquela pessoa que quer comprar uma criptomoeda de forma estável, ele vai conseguir. Ali mais uma performance só do mês de agosto, então a gente tem até a composição ali do lado, do quanto é o percentual de cada moeda. Algumas moedas elas já foram substituídas em relação ao portfólio original, e agora a gente está sempre mexendo nisso. Tem uma coisa legal nesse gráfico, que muita gente fala, ah, o Bitcoin é legal, isso e aquilo, pô, que show, que show, que show. Porém, quando a gente olha no mês de agosto, por exemplo, a moeda que mais cresceu foi a Link. Ou a Algorand. Então, quando você olha as outras moedas, comparado ao Bitcoin, o Bitcoin foi um coitadinho. Ele quase não teve performance no mês de agosto. Então, o legal é isso, que as moedas que estão no lastro, elas que vão garantir a saúde financeira. E tem uma coisa bem interessante no Blue, que muita gente que é trade, às vezes não entende muito bem, me pergunta, tá, e se o Blue tivesse numa big corretora, se alguém for lá e fazer um dump, vai perder dinheiro? Ah, e se alguém tentar fazer um pump? Não vai dar certo, porque o preço dela é estável. Então, não adianta entrar no mercado e tentar vender um monte para derrubar o preço, ou não adianta entrar no mercado, comprar um monte tentando levantar o preço. Porque quem estabiliza o preço da moeda é o lastro. Então, ela é completamente contra pump and dump. Se alguém quiser fazer um pump and dump de Blue, ele vai ter que fazer pump and dump em 14 criptomoedas. Boa sorte para ele. Então, realmente, até nisso foi uma coisa muito inteligente que a gente colocou para que não haja a manipulação do preço da moeda no mercado. Então, ela tem uma certa estabilidade com relação ao preço. Ela vai flutuar de acordo com o preço de todas as outras. Bom, fica por aqui o que eu queria falar do Blue. Eu vou tocar num ponto muito sério para as pessoas tentarem entender um pouco mais de privacidade. Por que a gente criou o Blue? Para dar essa privacidade, primeiro, para você adquirir a criptomoeda, segundo, para você poder ter uma criptomoeda e ter privacidade em usar. Com o Blue hoje, por exemplo, além de outras moedas, eu consigo mandar direto para a minha Band. Então, eu posso ir ali comprar um café, pagar um refrigerante, posso fazer tudo por aqui. Tá? E é muito simples, muito fácil de fazer isso. Diretamente na app eu consigo manter. E tudo sempre com privacidade. Na Stratum, de forma nenhuma, em absoluta, a gente jamais vai pedir nenhum documento para nenhum usuário. Por que que a gente faz isso? Primeiro porque a gente segue firme no que falou Satoshi Nakamoto. A gente defende muito a questão de privacidade. Quando eu olho lá o white paper, não está escrito que eu tenho que fazer uma selfie cantando e dançando Despacito. Lá não está escrito que eu tenho que mandar o comprovante de residência ou comprovante de renda. E aí, olha o tamanho do problema quando a gente faz isso. Quando eu mando o documento para a exchange, e se vazar essa informação? O que acontece? Esses dados podem parar numa deep web, pode parar em qualquer lugar. E aí tem um outro ponto pior que esse. As exchanges nacionais, elas estão compartilhando todas as informações transacionais dos usuários com Receita Federal, com o COAF, com todo mundo. Ah, mas é porque a lei tá impondo. Então, vamos bater de frente, porque a instrução normativa não é lei, é instrução normativa. Então, a partir do momento que nós, usuários, conseguimos bater de frente com isso e falar não, a gente realmente vai dar um jeito. Mas tudo bem, eu não vou quebrar a lei, não vou fazer nada contra. Eu busquei formas da gente continuar atuando e respeitando a privacidade do usuário. Porque quando essa informação for parar lá no banco de dados da Receita Federal, e os dados da Receita Federal, eles devem vazar pelo menos 10 vezes no ano, tanto quem quiser comprar do último declaração de imposto de renda, vai lá na Santa Efigênia, compra uma pendrive com os dados de todo mundo. Está lá ao vivo e a cores para qualquer um comprar. E o ano que vem vai ser legal, porque aí já vai ter criptomoeda.
né, mais ali no, nos dados. O que as pessoas não entendem ainda é que enviar criptomoeda, e talvez os reguladores não entenderam isso, então era legal, de repente, ele fazer o curso do VOEPA, os reguladores fazerem o curso do VOEPA para ver se aprendem alguma coisa. Quando o dado está lá, a pessoa tem o Bitcoin na mão, para ela transferir o Bitcoin da carteira dela para a carteira de uma outra pessoa, ela só precisa do endereço da carteira. Quando esse dado estiver vazando por tudo quanto é lado, imagina em um camarada da Al-Qaeda, lá na sua casa, e você tem 10 bitcoins, e o cara fala, vamos fazer uma brincadeira, vamos ver quem aperta primeiro. Ou eu aperto aqui a bomba, ou você aperta o send. Vamos brincar quem faz primeiro. E vai enviar para um outro lado, lá do outro lado do mundo. Cara. Vai parar em questão de segundos. As autoridades não entenderam isso ainda. Ter bitcoin e ter os seus dados expostos é extremamente perigoso. Tem exchange que fala, não, mas é porque eu tenho que atender a lei. Atender a lei é o escambau. É porque é covarde e não consegue enfrentar. Essa é a verdade. Existem maneiras de fazer isso e de não ter que colocar os dados. Então, a Receita Federal tinha que buscar outras maneiras de ter essa informação. Até porque, quando a pessoa faz uma transferência bancária da conta dele para a conta da corretora, ela já tem o dado. Agora, por que mais ela quer saber o quanto de Bitcoin tem para poder vender os dados? Se ela for colocar, proteger cada um dos indivíduos, legal, sou a favor, mas não é o que a gente vê. Então, quando a gente estava criando o Blue, a gente também pensou nisso. Quando você baixa a app do Blue, tu vai ver, a gente quase não pede informação. Porque esse é o intuito, realmente, da questão de criptomoeda. Então, comecem a pensar muito bem nisso, que é importante. Outra coisa que muita gente, a gente resolveu o problema, é a quantidade de chave privada ou mnemônico. Foi o que o Kiko falou na palestra dele. Eu chamo de Kiko, mas o Marcos Carnuto. Falou na palestra dele. É muito difícil. Pô, se alguém chegar por 14 palavras, ou 12 palavras, 24 palavras, mnemônico, as pessoas não sabem o que é isso. Ela quer uma app simples, fácil comprar a cripto e usar quando ela quiser. Então, a gente realmente fez isso para que as pessoas possam ter criptomoeda e usar esses recursos. E está sempre disponível a criptomoeda. O site está extratumblue.globo, é só entrar lá, é muito fácil. A app já está disponível tanto para Android como para iOS. É muito, muito, muito legal. E é possível comprar também na outra plataforma da Extratum, que é a extratum.hk. Eu gostaria também de avisar as pessoas, muito cuidado com perfis falsos. Eu não vinha hoje aqui na LabitConf, mas eu resolvi vir de última hora, justamente para que as pessoas possam receber esse recado. Existem pelo menos 4 perfis do Rossello falsos no Instagram, no Facebook. Todo mundo agora está me vendo. Esse aqui é o Rossello. Então, marquem o meu rosto. Quando algum Rossello te chamar, faz uma videochamada. Eu não sou tão bonito assim, mas beleza. Mas dá para ver minha cara. Então, muito cuidado, não é só comigo. Existem outros caras da área de criptomoeda que estão criando perfil falso em cima de perfil falso para negociar. Isso é um problema sério. Então, muito cuidado. Faz uma videochamada, fala com a pessoa. É muito importante esse tipo de coisa. Mas lembrem-se, privacidade sempre, sempre, sempre. E se for me ligar, não vai ligar debaixo do chuveiro ou que nem o VOEPA no banheiro, né? Faz uma ligação normalzinha ali, tá? Então, é importante fazer isso. Eu trouxe, tenho ali comigo 4 bands iguais a essa aqui que eu estou usando. E eu vou dar para as primeiras 4 perguntas, se tiverem. 4 perguntas, não esqueçam. Está lá o meu e-mail. Os primeiros 20 e-mails que chegarem na minha caixa de mensagem no caminho do aeroporto, que eu vou ter que ir correndo, eu vou mandar o equivalente a R$50 em Blue. E tem um último slide para mostrar para vocês que a gente adicionou hoje. Que é um joguinho que a gente fez. Até legal porque ensina as pessoas, é um desafio, ensina as pessoas a aprender o que é um mnemônico, né, o que são as palavras-chave para abrir uma carteira. E a gente vai, no dia 19, às 5 da tarde, quem descobrir vai levar $250? $250 em prêmio. É muito legal o jogo, entrem lá, participem, já tem times, pessoas que se juntaram fazendo time para poder participar. É inédito isso no Brasil, é a primeira vez que a gente está fazendo. É um produto de um pessoal da Argentina. E a gente fez esse primeiro, provavelmente a gente vai fazer muitos outros. Em época de pandemia, $250. Sim.
Está melhor que auxílio emergencial. Entra no grupo do Telegram, porque no nosso grupo do Telegram tem bastante informação lá também. E vai ser bem legal mesmo esse jogo. É o primeiro. Quem sabe no próximo, ao invés de ser $250, não seria 500 ou não seria 1.000. Mas é bem legal. Eu vou abrir para as perguntas. Tá? São 4 bands que eu tenho. Deve ter algumas camisetas aqui. Aí a Dani distribui aí para a galera. Bom, primeira pergunta. Vamos lá. Não é um tipo um fundo de investimento. Porque se eu falar que é um tipo de investimento, a CVM manda um ofício para mim amanhã. Né? Queria que o pessoal da CVM também, por favor, assista um curso do Voepa para vocês aprenderem. Tá? Faz parte. Eu posso dizer o seguinte. É uma moeda. É uma criptomoeda lastreada. Ela está lastreada em outras criptomoedas. Por que ela não é tipo um fundo de investimento? Fundo de investimento paga dividendos. Fundo de investimento você não consegue usar imediatamente, você tem que ligar, pedir a baixa, pedir a... não dá. Então, não dá para falar que é um fundo de investimento por conta disso. É uma criptomoeda que ela roda em cima da rede NEM, ela tem uma blockchain. Então, você, na carteira, nós mesmos temos a nossa própria carteira, mas quem tiver carteira da NEM, basta pedir para o suporte, a gente transfere diretamente para a carteira da NEM, para quem quiser. Mas nós temos uma wallet, que você já consegue pôr o Blue lá dentro e consegue usar. Na nossa app, eu consigo converter Blue em 3 segundos e pagar a conta ali. Instantaneamente isso. Tá? Então, a gente tem uma carteira própria para você poder colocar a NEM. E aí, se quiser pegar ali o brindezinho. Próxima. Quanto ela custa hoje? R$425 ou $78? Espera aí, tem quem? Foi lá o de camisa vermelha lá. Eu acho que dele tem que ser que tem um GG. Dani. Você? Bom, a gente já tinha previsto isso lá atrás. Se tiver qualquer uma dessas moedas, tiverem um fork, nós vamos analisar ela, o fork novo, que se foi uma criação de uma nova moeda. Se for interessante, nós podemos trazer para dentro, substituir por outra que não está tendo uma performance. A composição do lastro é sempre assim. As 10 tops do mercado, com exceção que ela não pode ser stablecoin e não pode ser o Bitcoin Satoshi Vision. Porque se o Bitcoin Satoshi Vision for a primeira do tópico, mesmo assim nós não vamos colocar, porque aquilo é uma picaretagem que não tem tamanho. Tá? Então, se for interessante, colocamos dentro. Se não for interessante, a gente vende ela, converte essa moeda em alguma outra coisa e vai dar esse valor para a própria pessoa. Então, vamos imaginar que o Bitcoin sofreu um fork, não é interessante, a moeda nova que a gente faz? Vendemos, compramos Blue, e entregamos para a pessoa. É nesse modelo que funciona, tá bom? Que show! Excelente pergunta. Pensei que ninguém ia perguntar. É ilimitada. E sabe por que ela é ilimitada? Porque toda vez para eu gerar um Blue, eu preciso ter o lastro. Então, enquanto tiver lastro, enquanto tiver entrando Bitcoin, eu estou gerando Blue. Hoje deve ter mais ou menos 5.500 Blue, porque existe 5.500 equivalentes em lastro da moeda. Isso nunca vai parar. O Blue sempre poderá ser emitido. Se um dia acontecer de acabar o Bitcoin, que vai ser em 2140, vai acabar de novos Bitcoins, mas eu vou continuar emitindo Blue porque eu tenho lastro. É diferente do real. O real você imprime sem lastro, com Bolsonaro, com Lula, com qualquer um.
Então, diferente de uma moeda fiduciária, é dessa forma que é emitido. Então, eu jamais vou emitir mais do que realmente as pessoas compraram. Essa foi a última, né? Agora é só para dizer. Tá bom. Então, tá legal. Vou, seguinte, vou abrir só mais três perguntas, porque só tem mais três camisetas, e eu não sei o tamanho também, né, Dani? Ah, beleza. Bom, mais três perguntas e a gente encerra. Bom, primeiro porque eu tenho coragem, segundo porque eu jamais vou engolir o que a autoridade está mandando eu fazer, e terceiro que a gente respeita o white paper. A empresa está em Hong Kong, eu não preciso, as leis de Hong Kong me permitem fazer toda essa transação sem que eu tenha. E mesmo assim, quando as autoridades de Hong Kong falou que precisava garantir que o usuário sabe o que está fazendo, a gente criou um processo chamado KYP, que significa Keep Your Privacy, ou mantenha a sua privacidade. A gente criou um formulário, a pessoa assina esse formulário num cartório, aí se for em algum outro país, é com advogado, cada país tem a sua regulamentação. Vai no cartório, a gente pega esse selo que o cartório colocou e fala para a autoridade de Hong Kong. O cidadão tem ciência, é ele mesmo, ele está vivo, e ele sabe o que ele está comprando. Mas eu não pedi seu RG, eu não pedi onde você mora e eu não pedi o quanto você ganha. Então, mesmo assim, a gente mantém a privacidade. E nós jamais, jamais, enquanto for possível, nós não vamos pedir documento para nenhum cliente. E se Hong Kong amanhã mandar pedir documento, a gente sai de Hong Kong, vai para Malta, vai para algum país. Se não tiver país, a gente vai para Marte. Mas para algum lugar a gente vai. Exatamente. Porque o cartório, bem colocado, o cartório está debaixo do Tribunal de Justiça. Ele foi apontado pelo governo. Então, o que eu estou fazendo é, estou dando o veneno para a cobra. Porque ele não vai poder falar para mim, ah, o cartório não validou. Bicho, então, vai lá no cartório, porque o cartório fez merda. Então, eu estou usando o próprio governo para validar ele mesmo. Se o cartório não está fazendo um bom trabalho, azar. Né? Última pergunta. Desculpa, não ouvi. Hoje a gente tem, vai ter que fazer conta rapidinha, 5.500 tokens vezes $78. É isso que a gente tem no mercado hoje. Sim, ela tá dentro da plataforma da Stratum X. É uma moeda comum, mas eu vou fazer uma pergunta. Você vai fazer operações com ela, trading. Não adianta, se você vender mais barato do que eu estou vendendo, você vai tomar prejuízo. Tudo bem, mas é um direito seu. Porque imagina que tu comprou hoje a 425. E aí a moça do teu lado aí diz, pô, me vende a 400, sei lá, a 420. É uma decisão sua. E pode ser que amanhã ela esteja 800 e amanhã ela vai estar 1.000. Você comprou em 425. Se ela quiser comprar contigo, ela pode, você pode vender, você pode fazer o que você quiser. Aí, se ela, agora imagina, ela comprou contigo 425, ela vai na plataforma, na nossa plataforma, e vende de volta por 560. Você mesmo poderia fazer. Então, a gente fez isso para justamente para não ter a questão de manipulação. Para proteger sempre o usuário. Bom. Não, ela pode cair, como a gente viu no gráfico. A gente teve momentos. Exatamente. Jamais a gente protege sempre o usuário nessa questão. Então, a gente tem essas flutuações que vêm acontecendo constantemente. E é uma maneira de proteger. Tá? Gente, eu vou encerrar por aqui, porque eu tenho que sair... Não é RC20, ainda bem que não é RC20, porque senão agora está pagando horrores de taxa. Né? É feito em cima da NEM. Porém, no nosso roadmap, em algum momento, a gente vai entrar com a nossa própria blockchain, nossa mesmo, e aí a gente vai fazer o swap direto para a nossa própria blockchain. A gente só está esperando a Elixir, a gente vai fazer a nossa baseada na Elixir.
gente só está esperando sair Elixir para a gente poder entender como é que a gente vai portar dessa forma. Tá? Bom, pessoal. Sim, 100%. 100% integrado. Você consegue transferir direto. E quem baixar aí a Tarpay vai ver que com a nossa app consegue converter 3 segundos é o time que você leva para converter o Blue diretamente para usar na Band ou para usar no cartão. Tá? Aqueles que não ganharam, é só acessar o site da tarpay.com e baixar a app e instalar. É muito fácil de usar. Agora eu prometo que eu vou parar, tá? Porque senão eu vou perder o voo, gente. Olha só, muito obrigado a pessoal que está assistindo em casa. Obrigado por assistir esse vídeo. Por favor, compartilhem. Por favor, expliquem para as pessoas o que é criptomoeda. E mais uma vez, muito cuidado com os golpes, muito cuidado com as pirâmides que estão por aí. Tem muita gente perdendo dinheiro demais, demais, demais. Essa foi a nossa contribuição aqui para o pessoal da BitConf. E a todos, muitíssimo obrigado. E eu espero que se minha esposa estiver assistindo com as minhas duas filhas lá, saudade de vocês, já eu estou aí. Tchau.